Pessoal, agora vamos para a cabeça vista de baixo. Vou marcar aqui para não sair fora do vídeo aqui. Processo é o mesmo. Sempre o mesmo. Vamos começar pela bola. Certo? Agora que a gente tem que imaginar, como eu havia falado, plano frontal e plano lateral, vamos imaginar aqui como que funciona isso com a cabeça vista de baixo. Lateral e frontal. Ok, pessoal? Então, ó, já imaginando isso na bola, ó. Divisão no meio. Faria isso um pouco maior. Por quê? Porque eu tenho que imaginar. Onde vai bater a sobrancelha, ok? Então vamos começar agora da mesma maneira, de dentro para fora. Só que agora o que que a gente vai ver mais? A parte de baixo do nariz. É, isso muda bastante, pessoal. E a parte de baixo nós vamos vê-la um pouco maior do que os outros terços. O cabelo viria mais ou menos aqui, né? Vai aparecer. Então, começando de dentro para fora. Brocando o nariz. Todas as curvaturas agora, elas vão ficar nesse sentido. Que nós estamos vendo de baixo, né? Então vamos pintar aqui um pouco do escuro. Que é a maneira que nós temos de calcular os espaços, como eu falei para vocês anteriormente.
Então, iniciando de dentro para fora. Isso aqui é muito importante, porque é a partir disso aqui que eu vou achar mais ou menos a largura do rosto. Prestar muita atenção nos ângulos, porque aqui eles são mais difíceis de se entender do que a cabeça vista de cima. Acho que tem que prestar muita atenção. Então, de dentro para fora sempre ajuda. Colocando as massas todas aqui. Mosteiro zigomático aqui. Mosteiro zigomático aqui. A orelha sempre aqui. Maxilar mais ou menos aqui.
E a cabeça é um pouco menor. Agora voltamos de dentro para fora novamente, para a gente ir blocando melhor isso aqui. No decorrer do desenho, a gente começa a entender melhor e começa até a enxergar mais. Sempre prestando bastante atenção nas inclinações. Que teria o zigomático. Mandíbula.
Tá, pessoal? Então lembre-se, não pode ficar tudo redondo, né? A bola é o início. Se ficar tudo redondo, a gente perde a anatomia da figura, tá? Então, vamos agora pôr uns valores mais escuros. Um pouco mais para cá, esse bloco. Vamos continuar aqui. Então já temos a sensação de que a cabeça está vista de baixo, sendo vista de baixo. Definir um pouco o nariz. Veja como o bloco, a sombra, traz muito mais a sensação, né? A gente está vendo a cabeça de baixo.
Melhorar aqui o desenho do maxilar. E o bloco escuro aqui, decorrente da luz que vem de cima de novo. Então, pessoal, aí temos um desenho da cabeça vista de baixo. Temos que entender bem a anatomia aqui, né, para não se perder. Então, assim, uma dica que eu gostaria de deixar para vocês é que vocês procurassem modelos com boa iluminação. Então, um bom retrato ele começa na escolha da figura, né? Isso faz muita diferença. Muita mesmo, pessoal. Pode parecer que não, mas é uma diferença incrível. E aqui novamente temos o pescoço em sombra. Tá aí, pessoal. Então temos aí a cabeça vista de baixo. Deixa eu colocar aqui a luzinha que nós temos aí. Então temos aí a cabeça vista de baixo, pessoal. Então agora vamos partir dando sequência para a próxima aula. Espero que vocês estejam aproveitando bem. Ok? Vamos lá, próximo capítulo.